Olá e bem-vindos a mais um vídeo, a mais um vlog. E com as luzes bem baixinhas, com uma velinha acesa, fomos preparar o nosso pequeno almoço para iniciarmos o fim de semana da melhor maneira. Vamos fazer agora assim uns queques de laranja. O Diego já colocou aqui tudo o que precisávamos e eu comprei 4 laranjas, mas elas não são grande coisa. Então estas são as duas últimas e eu quero usá-las porque são assim meio secas. E também tenho aqui estas forminhas de abóboras com cara assustadora que eu comprei nos Estados Unidos, no Marshalls, e então queremos fazer, e hoje é o dia perfeito para isso. E isto também vinha aqui com esta espátula de abobrinha assustadora, que é engraçada e é assim do tamanho mais do Diego. A receita que vamos usar é do livro Queques que Enchem a Alma, da Joana Macieira. Beijinhos para a Joana. E vamos lá começar então a fazer a nossa receitinha do dia. Mais. Colocamos assim. Tá bom. Bater o ovo com um garfo e juntar o açúcar, a raspa e o sumo de laranja, a água, o iogurte natural e o óleo vegetal, batendo bem entre cada ingrediente. Ok, então precisamos primeiro ovo. Isto não é para fazer omelete. Agora 110 gramas de açúcar branco, mas vamos fazer aqui uma batotinha, usar dos dois, mascavado e branco. E fica sempre esta massa.
E eu não sei se não enchemos demais aqui as formas das abóboras, vamos ver agora durante a cozedura, e ainda deu para fazer outros 9 queques. Vamos ver como é que isto fica depois de cozido. Agora vamos levar ao forno durante 20 minutos, forno pré-aquecido a 200 graus. Eu acho que os queques ficaram muito bons, porque estão super fofinhos por dentro, mas com esta crostazinha. Eu depois, nos últimos 5 minutos de cozedura, coloquei aquilo com a ventilação de cima, porque eu sei que dá sempre assim esta corzinha. Estão assim, bem macinhos, só que eu não acho que eles estejam muito doces. Então, se preferirem mais doce, coloquem um bocadinho mais de açúcar ou usem tudo açúcar branco, porque eu acho que o açúcar mascavado não dá um doce tão carregado. E vou aproveitar para partilhar com vocês uma super compra que eu fiz no Lidl, que foi azeite. Então, ontem foi sexta-feira e apareceu um cupão de gaste 60 euros no Lidl e só pague 45, porque era um cupão de 15 euros com um mínimo de compras de 60 euros. Eu precisava de umas coisinhas, mas era coisa mínima. E nos últimos dias tínhamos falado de azeite lá no trabalho, em como estava tão caro. Mesmo as minhas colegas que compram diretamente aos produtores, um garrafão já estava a 50 euros, era um garrafão de 5 litros, mas já é 10 euros ao litro. E eu ainda não apanhei esta alta dos preços do azeite, porque tinha ainda bastante em estoque. Eu compro sempre dos garrafões de 3 litros e depois vou passando para as garrafas mais pequenas. Então eu sei que houve uma vez que apanhei assim uma promoção bastante boa no Pingo Doce e aproveitei, comprei logo 3 garrafões de Oliveira da Serra. Depois comprei mais um do Continente que também apanhei a bom preço. Então vou sempre fazendo assim estes estoques. E estava meio assustada porque, como toda a gente fala do aumento e eu ia vendo o aumento dos preços, então meti-me a fazer contas e pensei que seria uma boa coisa para investir, porque conseguiria não pagar tanto pelo azeite. Aquilo que eu fiz foi ir ao Lidl à hora de almoço e comprei 2 garrafões de azeite. O preço normal é 24,98, portanto estes 2 ficaram perto de 50 euros, só que descontei os 15 euros. Isto porque ainda comprei mais 10 euros de coisas que precisava, que foi aqui umas frutinhas poucas, precisava de pão, sei que comprei mais alguma coisa, não sei, mas a conta deu 60 euros e 15 cêntimos e não fui comprar nada propositado, quero dizer, com exceção do azeite, porque acabou por ficar muito mais em conta. E o azeite é este do Chaparro Clássico, azeite virgem extra, com acidez máximo de 0,7 e 100% português. Resumindo, ao invés de eu ter gasto 50 euros, consegui gastar apenas 35 euros para comprar 6 litros de azeite, que ficou um preço que era similar àquilo que estava antes destes aumentos enormes de preços. E quando sair este vídeo, infelizmente a promoção já vai ter passado, porque ela era válida de sexta-feira e apanhava o fim de semana, mas eu espero que, se vocês têm a aplicação do Lidl e se precisavam de fazer compras, que tenham aproveitado, porque era uma coisa mesmo que valia a pena. E agora, não quero, mas preciso de me dedicar um bocadinho aqui à churrasqueira, porque ela está cheia de folhas.
que caem ali das pimenteiras e também folhas que entram por baixo da porta quando está muito vento. Tem que dar assim um jeitinho a isto, limpar o pó também desta mesa, das cadeiras, para colocar isto assim um sítio mais apresentável. Já dei aqui assim então um jeitinho à churrasqueira, não está perfeito, está melhor, precisa de ser mesmo lavado, só que agora não tenho disponibilidade para isso. Mas assim já fica mais fácil porque depois é só varrer outra vez, só que já tem muito menos lixo e lavar. E entretanto é hora de almoço, o Pedro já foi ao frango assado, eu vou tratar dos acompanhamentos e colocar louça na máquina para a cozinha também ficar mais organizada. Hoje já vamos acender o nosso recuperador de calor, tenho que tirar as luzes e esta renda que eu coloquei aqui debaixo da televisão, normalmente até está aqui na lareira, no recuperador de calor, mas como eu sabia que este fim de semana queria dar início à época da lareira, não coloquei propositadamente, então coloquei logo ali na televisão. Mas é isso que eu vou fazer, já trouxe para aqui esta caixona de madeira que vou entretanto encher com lenha, para mais logo, assim ao princípio da noite, acendermos então o recuperador de calor. Esta é a lenha que temos aqui na garagem para ficar mais acessível, então tenho um caixote com lenha na sala, mas depois venho buscar aqui quando preciso de mais. Isto vem tudo das nossas árvores, quando o Pedro poda as árvores que temos na frente da casa, então guardamos a lenha para ir queimando durante o inverno. Este caixote, esta armação toda, também foi o Pedro que fez em ferro e madeira, então isto acaba por ser prático e foi ele também que encheu isto tudo aqui. Para além disto, temos ainda mais lenha no anexo, que depois, quando isto estiver assim mais vazio, vamos buscando a lenha que está no anexo. E a poda das árvores acaba por ser uma mais-valia porque já há alguns anos que não compramos lenha. De vez em quando é preciso, porque temos menos, vai-se acabando, os anos são mais frios, usamos mais lenha, mas nem todos os anos é necessário. Então acaba por ser uma ajuda no orçamento familiar. Dia seguinte, então é domingo, esta noite mudou a hora, dormimos mais uma hora, eu pelo menos dormi muitas horas, fui-me deitar super cedo e acordei relativamente tarde, era porque o meu corpo estava mesmo a precisar de descansar, mas já estamos aqui com as energias repostas e na hora atual são agora 9h30 da manhã, eu e o Diego vamos começar a fazer a abóbora, decorar a abóbora, ainda tenho que ir ao sótão buscar as velinhas tipo tea light, que são a pilhas, mas que funcionam muito bem depois para ficar dentro da abóbora. Enquanto eu vou ao sótão procurar, o Diego vai ficar aqui a colocar as coisas na mesa. Estamos na churrasqueira porque depois pode fazer assim mais sujeira e evito de fazer isso dentro de casa.
pelo que eu vejo, o Diego orientou as coisas todas. Já fui buscar as velinhas que eu comprei no Lidl, já foi há bastante tempo. Estava a ver se tinha aqui a data porque tinha a etiqueta cor de laranja, mas já foi assim há uns aninhos e são assim estas tea light que depois acendem. Agora não dá bem para ver porque é de dia, mas acendem e o efeito fica engraçado. Vamos lá começar a fazer a nossa abobrinha. Temos aqui as coisinhas que comprámos na Normal, que é assim tipo uma colherzinha e depois mais 2 serras, que provavelmente não vão valer grande coisa, mas vamos ver. Eu trouxe na mesma 2 facas para ajudar caso isto não dê resultado. Terminámos de fazer a nossa abóbora e foi mais fácil do que aquilo que eu estava à espera. Eu sinceramente achei que isto ia valer pouca coisa, porque se iria partir, não iria cortar bem a abóbora, mas foi uma agradável surpresa. Isto foi muito bom. Aliás, eu achei que este foi o que acabou por dar menos jeito, mas também porque esta abóbora não é muito grande e então a abertura que eu fiz em cima também não dava assim amplitude suficiente, talvez por causa disso. De qualquer das maneiras, nem tivemos necessidade de usar as facas, isto foi mesmo assim uma boa aquisição também para ficar aí para os próximos anos. Eu sei que no Lidl chegou a haver um kit à venda, não sei se o efeito seria o mesmo que este, mas realmente foi mesmo uma ajuda bastante grande aqui para a nossa bricolagem. Agora vou colocar aqui velinhas dentro, só para vocês depois verem o efeito, e vou ali a um quarto escuro, só para verem como é que fica. Depois vou retirar as velinhas e só à noite é que vamos colocar novamente, só para elas não ficarem ali, e como são ligadas aqui em baixo, então teremos sempre que retirar. Três, acho que foi. Colocamos o ano passado. Vamos levar ao quarto escuro. Viemos aqui ao quarto do Diego, ele colocou o store todo para baixo para termos assim a noção de como é que isto fica depois à noite. Então se tiver tudo apagado fica assim bem giro, porque é assustador e parece que tem fogo real lá dentro, mas são só as mini velinhas. Coloquei aqui a abóbora, porque ali tenho a vassoura dentro daquele baldinho e as flores. E vai ficar aqui 3 dias, que é o resto do dia de hoje, segunda e terça-feira. Depois, na quarta-feira, vai sair. E na embalagem onde vinham os utensílios, também vinham algumas opções de caras assustadoras, com mais ou menor dificuldade. Nós até tirámos esta, mas depois optámos por usar mesmo as marcações que já vinham na abóbora. Esta abóbora eu comprei-a no Lidl, agora estavam por 2,99, mas quando eu comprei estava a 3,99. Vou terminar este vídeo por aqui para ainda ter tempo de editar e publicar hoje. Espero então que tenham gostado de acompanhar, que vos tenha feito companhia. Se gostaram, deixem o vosso like, considerem subscrever o canal e vemo-nos no próximo vídeo. Tchau!